Seja muito bem-vindo ao nosso canal de orações. Que a paz do Senhor Jesus Cristo esteja sobre a sua vida neste momento. Que a luz de Deus ilumine sua mente, fortaleça seu coração e proteja cada passo do seu caminho. Que as bênçãos do céu alcancem o seu lar, sua família e todos os que você ama. Neste momento sagrado, convido você a se entregar com fé, abrir o coração e permitir que a palavra do Senhor transforme a sua vida. Antes de começarmos esta oração poderosa, quero te fazer um convite especial. Se esta oração tocar o seu coração, se ela trouxer consolo, força ou direção, inscreva-se no canal. Ative o sininho para receber outras orações como esta e compartilhe com pessoas queridas, para que mais corações sejam alcançados pela paz e pela força que só Jesus pode nos dar. Pai Santo, Deus Altíssimo, neste momento eu me coloco diante de Ti com um coração humilde, reconhecendo que és o Deus de justiça, de amor e de proteção. Eu me achego à Tua presença, Senhor, não por merecimento, mas pela Tua graça infinita. E hoje, em nome de Jesus, eu clamo pela Tua proteção contra toda língua maldosa, contra toda palavra mentirosa, contra toda armadilha da falsidade, da inveja e da maldade disfarçada de amizade. Senhor, Tu conheces os corações, Tu sabes o que é verdadeiro e o que é fingimento. Tu vês o que os olhos humanos não veem. Por isso, Pai amado, levanta a Tua espada espiritual sobre mim agora. Destrói, com o poder da Tua palavra, toda energia negativa lançada contra mim. Que toda fofoca feita nas sombras seja desfeita pela Tua luz. Que toda inveja lançada em silêncio seja quebrada pelo som da Tua voz. Que todo olho gordo que me observa com cobiça se feche diante da Tua presença. Que toda falsidade disfarçada de cuidado seja revelada e afastada de mim, em nome de Jesus. Ó Senhor, como disse o salmista no Salmo 39, eu disse, guardarei os meus caminhos para não pecar com a minha língua, guardarei a boca com freio, enquanto o ímpio estiver diante de mim. Pai, me ensina a guardar minha boca e a não responder à maldade com outra maldade. Que eu tenha sabedoria para silenciar diante do ataque. Que eu tenha paz no coração para não revidar com palavras que ferem. Que a minha força esteja em Ti, e não nas minhas reações humanas. Senhor, eu oro neste momento por libertação. Liberta-me das correntes invisíveis que as palavras maldosas tentam colocar sobre mim. Liberta-me dos olhares invejosos, das intenções disfarçadas, das ciladas do inimigo escondidas nos relacionamentos. Que toda falsidade caia por terra agora. Que nenhuma armadilha tenha poder sobre minha vida, pois eu sou protegido pelo Teu sangue, Jesus. Tua palavra é meu escudo, minha fortaleza, meu refúgio. Pai, neste momento, peço também discernimento. Abre os meus olhos espirituais para que eu veja além das aparências. Não me deixe ser enganado por palavras doces que escondem intenções más. Que o Teu Espírito Santo me alerte, me guie e me mostre com clareza quem caminha comigo em verdade e quem caminha comigo por interesse. Que eu não caia nas armadilhas da bajulação, da falsidade, dos elogios vazios. Que meu coração seja guiado pela Tua verdade, e não pelas palavras dos homens. Senhor, unge minha casa com a Tua paz. Que todo espírito de fofoca e confusão seja expulso agora, em nome de Jesus. Que minha família seja protegida de toda energia de discórdia, de divisão e de mentira. Que o ambiente da minha casa seja cheio da Tua presença. Onde a Tua presença, Senhor, não há espaço para a maldade prosperar. Onde o Teu nome é exaltado, o inimigo não tem poder. Deus justo e verdadeiro, eu também coloco nas Tuas mãos todas as pessoas que, por inveja ou maldade, têm lançado palavras contrárias contra mim. Eu não oro para o mal delas, Senhor, mas para que elas sejam alcançadas pela Tua luz. Que os corações endurecidos sejam quebrados pelo Teu amor. Que as línguas fofoqueiras sejam silenciadas pela Tua presença. Que a verdade prevaleça, que o bem vença o mal, que a justiça do céu se manifeste em minha vida e em todos os meus caminhos. Senhor meu Deus, neste momento eu entrego também todos os meus pensamentos diante de Ti, pois sei que a batalha contra a inveja, contra a fofoca e contra toda falsidade muitas vezes começa no invisível, no campo das intenções, das palavras não ditas, dos julgamentos silenciosos. Por isso, Pai, eu Te peço, purifica minha mente, limpa meu coração de toda mágoa, de todo desejo de vingança, de toda tristeza acumulada pelos ataques que já sofri e pelas traições que já enfrentei. Eu escolho, Senhor,
não carregar pesos que não me pertencem mais. Eu escolho te entregar tudo e confiar que a tua justiça é perfeita. Tu és o Deus que vê o oculto, que conhece cada lágrima que já chorei em silêncio por palavras que me feriram, por atitudes que me decepcionaram, por pessoas que se aproximaram de mim com máscaras. Pai, eu me lembro de cada vez que fui alvo de críticas injustas, de comentários maldosos, de olhares carregados de desprezo. Mas também me lembro que em todos esses momentos, tu estavas comigo. Mesmo quando ninguém me defendeu, tu me guardaste. Mesmo quando fui julgado sem motivo, tu me sustentaste em pé. E é por isso que agora, eu clamo com toda a força da minha fé. Coloca teus anjos ao meu redor, Senhor, e fecha todas as brechas espirituais que permitam que o inimigo se levante contra mim através da língua alheia. Pai amado, eu oro para que todas as palavras lançadas contra mim com intenção de ferir, destruir ou confundir, percam agora todo o poder. Que toda maldição disfarçada de crítica, toda inveja disfarçada de admiração, toda falsidade disfarçada de apoio, seja completamente neutralizada pela espada do teu Espírito. Que o Senhor coloque uma barreira de fogo ao meu redor, para que nenhuma palavra negativa me atinja. Que cada fofoca sobre mim se transforme em silêncio. Que cada olhar de inveja seja coberto pela tua luz. Que cada pessoa que tentar me atingir com maldade, se depare com a tua proteção e seja tocada pela tua presença. Senhor, eu também te peço que trabalhes no meu interior. Que eu não seja contaminado pelo mal que tentam me lançar. Que eu não absorva a negatividade dos outros, nem carregue comigo o peso de sentimentos que não vêm de ti. Que eu saiba guardar o meu coração de toda revolta, que eu saiba manter minha paz mesmo em meio à falsidade. Que eu saiba me proteger sem me endurecer. Que eu aprenda a perdoar, sem permitir que as mesmas situações se repitam. Ensina-me a estabelecer limites em amor, a identificar quem me faz bem e quem só quer me usar ou me ferir. Espírito Santo, eu te peço que sopre sobre mim agora com tua brisa suave, acalmando minha alma, me fortalecendo para seguir em frente. Que eu não viva em função da opinião dos outros, que eu não me desgaste tentando provar nada para ninguém. Que a minha identidade esteja firmada em ti, que minha alegria venha do céu, que minha paz seja inabalável porque vem do teu coração. Que eu compreenda que pessoas invejosas e falsas sempre existirão, mas que a tua verdade sempre triunfa no final. Que eu não precise responder, que eu não precise me justificar, pois o Senhor é quem cuida da minha reputação e exalta aqueles que confiam em ti. Senhor, eu oro também pelas pessoas que têm sido vítimas, assim como eu, de fofocas, calúnias, inveja e mentiras. Que essa oração alcance cada uma delas neste momento. Que essa palavra traga cura, libertação e consolo. Que elas sintam o teu cuidado, que recebam força para não se calarem diante da injustiça, mas que também saibam esperar o tempo da tua justiça, que é perfeita e jamais falha. Que o Senhor levante um exército de corações protegidos pela fé, revestidos da armadura espiritual, firmes como rochas diante da maldade. Pai, como diz a tua palavra, que eu seja como a árvore plantada junto às águas, que mesmo quando o calor vem, continua verde, dando frutos na estação certa. Que mesmo quando as palavras cruéis me cercarem, eu continue firme no teu amor, alimentando o que é bom, falando o que edifica, caminhando com quem tem o coração puro. Que o Senhor me livre de retribuir o mal com o mal, e me dê sabedoria para agir com graça, com equilíbrio, com fé e discernimento. Que minha boca fale o que te agrada. Que meus pensamentos estejam cheios de luz. Que minha presença seja marcada pela tua paz. Pai Santo, neste momento, eu também te apresento todas as áreas da minha vida que foram atingidas por essa energia de inveja, fofoca e falsidade. Se houve relacionamentos rompidos por causa de palavras distorcidas, se portas se fecharam por causa de mentiras, se oportunidades se perderam por causa de más línguas, eu te peço agora, restitui tudo, Senhor. Restaura o que foi quebrado. Renova os caminhos. Abre novas portas ainda maiores. Mostra que quando tentam me derrubar, o Senhor me levanta mais forte. Quando tentam me calar, o Senhor me dá nova voz. Quando tentam apagar minha luz, o Senhor a faz brilhar ainda mais intensamente. Pai de amor, continuo na tua presença com reverência e confiança, certo de que cada palavra que sai do meu coração é ouvida por ti. Sei que a tua presença é escudo que me protege, e a tua voz é mais poderosa do que qualquer acusação, crítica ou calúnia. Neste momento, eu te peço que fortaleças ainda mais o meu espírito,
para que eu não apenas resista à maldade alheia, mas também floresça em meio a ela. Que eu seja como ouro provado pelo fogo, mais puro, mais forte, mais brilhante. Que cada tentativa do inimigo de me entristecer, de me fazer recuar, de me desanimar, seja transformada por ti em combustível para que eu avance, confiante, na direção do meu propósito. Senhor, quero declarar com fé que nenhuma arma forjada contra mim prosperará. Nenhum plano oculto, nenhuma conspiração escondida, nenhum comentário velado terá poder contra a minha vida, porque a minha confiança está em ti. A tua palavra diz que o Senhor é a minha rocha, meu castelo forte, meu alto refúgio. E é nesse lugar que eu me escondo agora, não por medo, mas por sabedoria. Eu me abrigo na tua presença, e nesse esconderijo seguro, eu sou renovado. Que toda palavra lançada com veneno contra mim seja esvaziada de força. Que tudo o que foi dito para me fazer cair, se volte ao remetente sem causar dano, e que a paz reine ao meu redor como um escudo de fogo. Pai, não permitas que eu me torne uma pessoa endurecida por causa das injustiças que vivi. Eu te peço, guarda o meu coração para que ele continue amando, mesmo depois de ter sido ferido. Que eu continue confiando, mesmo após ser traído. Que eu continue sorrindo, mesmo quando tentarem apagar meu brilho com palavras cruéis. Não quero carregar cicatrizes abertas, mas marcas de superação. Que cada situação difícil seja um degrau para minha maturidade, não uma prisão emocional. Que cada experiência de falsidade me ensine a discernir com mais sabedoria, e não a viver na desconfiança e na amargura. Espírito Santo, enche-me com a tua presença e faz morada constante em mim. Que eu seja como um vaso de barro cheio da tua glória, que mesmo sendo frágil por fora, transborde tua força por dentro. Que nenhuma falsidade consiga me paralisar, que nenhuma fofoca me diminua, que nenhuma inveja apague a luz que o Senhor acendeu em mim. Que eu continue sendo quem sou, mesmo quando o mundo tentar me distorcer com mentiras. Que a minha identidade esteja firmada na tua verdade e não na opinião dos homens. Eu oro também por todas as portas que estão para se abrir. Que elas não sejam fechadas por causa da palavra de pessoas invejosas. Que toda interferência negativa sobre os meus caminhos seja quebrada agora em nome de Jesus. Que nenhuma promessa feita por ti para minha vida seja interrompida por causa de ambientes contaminados por fofocas ou calúnias. Que o Senhor me leve a lugares onde minha essência seja reconhecida e respeitada. Que eu esteja cercado por pessoas que falem a verdade em amor, que edifiquem e caminhem comigo em sinceridade. Pai, cobre minha mente com o teu capacete da salvação. Que eu não me contamine com pensamentos de vingança, que eu não deseje mal algum aos que me atacam, mas que eu entregue cada situação em tuas mãos. Eu sei que o Senhor não falha. Eu sei que o Senhor vê além do que posso enxergar. Por isso eu descanso. Eu respiro fundo e deixo que a tua presença limpe toda sujeira espiritual que tentaram jogar sobre mim. Eu rejeito todo sentimento de inferioridade que veio de comparações injustas. Eu renuncio à tristeza que nasceu das palavras malditas. Eu me desligo agora de toda energia que não te glorifica. Senhor, sela os meus ouvidos espirituais para que eu não me abale com o que escuto ao meu redor. Que eu saiba identificar o que vem de ti e o que vem do inimigo. Que eu tenha sabedoria para calar quando necessário e firmeza para falar quando for preciso. Que minha voz seja usada como instrumento de edificação, não de confusão. Que eu nunca me torne igual aos que me atacam, mas que eu permaneça firme na luz, mesmo quando o ambiente estiver tomado pela escuridão. Pai, fortalece também os meus projetos. Se há pessoas ao meu redor tentando sabotar meus sonhos por inveja, corta essas influências agora. Se há alianças disfarçadas de amizade, mas que no fundo carregam segundas intenções, revela tudo com clareza. Eu te peço discernimento. Que nenhum laço do inimigo se disfarce de apoio. Que nenhuma palavra doce me afaste da tua direção. Que nenhuma promessa humana me seduza mais do que a tua promessa eterna. Eu também oro por minha reputação. Senhor, limpa meu nome de toda mentira lançada. Que as pessoas que ouviram fofoca sobre mim comecem agora a sentir inquietação no coração e tenham o desejo de conhecer a verdade. Que a verdade se manifeste. Que a tua justiça se levante como um escudo em minha defesa. Que aqueles que tentaram apagar minha imagem sejam surpreendidos pela tua ação direta. Não para minha vingança, mas para que o teu nome seja glorificado através da minha restauração.
Pai querido, nesta oração que sobe como incenso suave ao teu trono, venho também clamar por libertação completa de todas as correntes espirituais geradas por palavras distorcidas, mas intenções ocultas e sentimentos sombrios lançados contra mim. Tu sabes, Senhor, o quanto a malícia disfarçada de cordialidade pode adoecer a alma. Quantas vezes fui alvo de sorrisos falsos, de abraços frios, de gestos fingidos que escondiam o veneno da inveja e a armadilha da fofoca. Mas hoje, em tua presença, eu declaro que estou livre disso, que meu coração está sendo curado, que a tua luz dissipa as sombras deixadas por palavras que tentaram me desestabilizar. Ensina-me, Senhor, a confiar na tua justiça e não nos julgamentos precipitados das pessoas. Que eu não viva tentando me explicar para quem não quer me compreender. Que eu não gaste minha energia tentando provar o que só o Senhor pode revelar no tempo certo. Tu me conheces por inteiro. Sabes das minhas intenções, dos meus erros e também dos meus acertos. E eu te peço, com humildade, defende-me. Levanta teus anjos em meu favor. Cala a boca dos que me acusam injustamente. Confunde os planos daqueles que arquitetam confusão ao meu redor. Que todo espírito de intriga, divisão e engano seja agora desmascarado e expulso do meu caminho. E mais, Senhor, eu oro por uma blindagem espiritual constante sobre a minha vida. Que a minha casa, meu trabalho, minha família, meus relacionamentos e meus projetos estejam cercados pelo teu cuidado. Que o teu Espírito vá diante de mim e anule toda palavra lançada com a intenção de bloquear o meu crescimento. Que a minha caminhada não seja desviada por comentários maldosos, por comparações injustas ou por alianças perigosas. Que eu seja guiado apenas pela tua voz, e que nenhuma sugestão carregada de veneno se torne semente dentro de mim. Clamo agora também por sabedoria para lidar com aqueles que, mesmo sorrindo, escondem ressentimento. Que eu não me torne prisioneiro da necessidade de agradar quem só me tolera por interesse. Que eu não me perca tentando caber em ambientes que não foram feitos para minha essência. Que o Senhor me afaste com amor de toda amizade falsa, de toda parceria desequilibrada, de todo convívio onde a verdade não habita. E que, em troca, o Senhor me aproxime de corações sinceros, de pessoas leves, de ambientes onde haja paz, verdade, crescimento e reciprocidade. Senhor, peço também por cura profunda na minha autoestima. Pois sei que a inveja muitas vezes vem disfarçada de palavras que tentam me diminuir, me fazer sentir menor, insuficiente, sem valor. Mas hoje eu renuncio a toda insegurança que foi plantada por olhares de reprovação, por críticas veladas, por silêncios que ferem. Eu sou teu, Senhor. Fui criado à tua imagem e semelhança. Tenho valor porque o Senhor me amou antes mesmo que o mundo tentasse me definir. E é nessa certeza que eu me levanto com fé, como um guerreiro que não precisa de escudos humanos, pois a tua presença é meu abrigo. Não me deixes retroceder por medo das palavras. Não permitas que a malícia dos outros roube minha coragem de continuar. Que eu não desista de ser quem sou por causa dos ataques silenciosos de quem não suporta minha luz. Que eu não me apague para agradar aqueles que só sabem viver na escuridão. Ao contrário, que eu brilhe ainda mais forte, que eu fale com mais amor, que eu caminhe com mais firmeza, que eu avance com mais esperança. Pois quem está em ti, Senhor, não teme a sombra da falsidade, nem o peso da crítica injusta. Senhor, entrega-me olhos espirituais para ver além do que é visível. Que eu perceba os ambientes contaminados antes de ser atingido por eles. Que eu sinta no espírito quando uma palavra é mentirosa, mesmo que seja dita com doçura. Que eu tenha sensibilidade para distinguir o elogio sincero do sarcasmo velado. Que eu saiba filtrar as vozes que me cercam e guardar minha alma apenas com o que edifica, com o que constrói, com o que vem de ti. Que nenhuma frase de destruição fique ecoando dentro de mim. Que nenhuma crítica injusta se transforme em ferida. Que nenhuma fofoca se torne verdade dentro da minha mente. Espírito Santo, peço que me conduzas por caminhos de leveza, onde as palavras têm peso de verdade e as intenções são puras. Que os laços de falsidade que ainda existem na minha jornada sejam desfeitos com sabedoria, sem brigas, sem mágoas, mas com discernimento e firmeza. Que eu saiba me afastar quando necessário, sem carregar culpa, apenas paz. Que eu entenda que não preciso agradar a todos para ser amado. Que a minha identidade não dependa da opinião de quem não conhece o meu coração. Pai,
peço por todos os que têm sofrido silenciosamente com a maldade disfarçada. Que essa oração chegue até eles agora. Que essa palavra traga alívio, cura e novo ânimo. Que eles se levantem com esperança, com força, com dignidade. Que eles entendam que a fofoca não define quem somos, que a inveja dos outros não diminui o nosso valor, que a falsidade alheia não anula o propósito que o Senhor escreveu com suas próprias mãos. Que todos nós possamos andar de cabeça erguida, mesmo que nos caluniem. Que possamos sorrir com sinceridade, mesmo em meio às críticas. Que possamos ser luz em meio às trevas criadas pelas palavras de quem não conhece o amor verdadeiro. Senhor, neste clamor que nasce do mais íntimo do meu ser, venho também te entregar os momentos em que me senti sufocado pelas palavras silenciosas, aquelas que não foram ditas, mas que estavam carregadas de julgamento, reprovação e desprezo. Tu sabes, meu Deus, como é doloroso perceber que o olhar de alguém está carregado de críticas sem nem sequer abrir a boca. Tu vês as intenções que se escondem atrás dos gestos mais sutis. Por isso, hoje eu te peço, livra-me não apenas das palavras ditas, mas também das energias maldosas que circulam em silêncio, dos pensamentos impuros lançados contra mim, das atitudes envenenadas por inveja, dos corações que me olham com aparência de paz, mas desejam minha queda. Pai, quero te clamar também pelos ambientes que frequento. Que não sejam lares ou locais de trabalho envenenados por competição disfarçada, por disputas ocultas, por comparações tóxicas. Que onde eu pisar, a tua paz prevaleça. Que quando eu chegar, os espíritos de contenda, de inveja, de calúnia, sejam dissipados. Que a atmosfera espiritual ao meu redor seja leve, protegida, guardada pela tua presença. Se houver qualquer ambiente onde a fofoca tenha se tornado hábito, onde a falsidade seja comum, onde o olho gordo circula livremente, eu te peço, meu Pai, livra-me de lá. E se for necessário permanecer, então reveste-me com o teu manto de luz, de discernimento e de autoridade. Peço também que o Senhor cure em mim qualquer ferida deixada por aqueles que um dia caminharam ao meu lado, mas que depois se tornaram fontes de dor. Pessoas que um dia pareciam confiáveis, mas usaram minhas palavras contra mim, minhas fraquezas como munição, minhas confidências como moeda para fofoca. Senhor, liberta meu coração de qualquer ressentimento. Não quero carregar dentro de mim o peso do que me fizeram. Não quero alimentar amargura, nem me tornar refém da decepção. Quero olhar para frente, com um coração limpo, disposto a perdoar, mas também fortalecido o suficiente para não mais cair nas mesmas armadilhas. Clamo, Senhor, para que a minha voz nunca seja confundida com as vozes que espalham mentiras. Que as minhas palavras sejam bálsamo, não veneno. Que minha boca não se preste ao serviço do mal, mesmo quando eu estiver ferido. Que eu não retribua com a mesma moeda, mas que eu seja instrumento de cura onde tentaram plantar discórdia. Que cada vez que eu abrir a boca, eu edifique. Que cada vez que eu falar, mesmo diante da dor, eu traga sabedoria e não confusão. Que meu testemunho fale mais alto do que qualquer fofoca que tentaram espalhar sobre mim. Pai, eu também coloco diante de ti as pessoas que foram instrumentos da inveja e da falsidade. Não quero orar com ódio, nem desejo o mal para ninguém. Ao contrário, peço que o Senhor toque o coração de cada uma delas. Que sintam vergonha do que fizeram, mas que essa vergonha se transforme em arrependimento. Que elas deixem de ser usadas pelas trevas e passem a viver na luz. Que encontrem no Senhor o verdadeiro sentido para suas vidas e não precisem mais ferir os outros para se sentirem superiores. Se for da tua vontade, que sejam transformadas. Se for necessário, que sejam afastadas de mim. Mas que, de toda forma, a tua vontade prevaleça, e que meu coração permaneça protegido e em paz. Pai de misericórdia, livra-me também de mim mesmo. Sim, Senhor, pois às vezes, sem perceber, posso ter deixado o orgulho entrar quando fui elogiado. Posso ter olhado com superioridade, posso ter me vangloriado de conquistas, sem entender que tudo vem de ti. Perdoa-me se em algum momento fui motivo da inveja de alguém por causa da forma como me comportei. Ensina-me a viver com humildade, com sabedoria, com modéstia, sabendo que cada bênção recebida é para a tua glória, não para minha exaltação. Que eu nunca seja o gatilho da dor do outro. Que eu nunca provoque inveja proposital. Que eu seja discreto, mas confiante. Simples, mas firme. Humilde, mas cheio do teu poder.
E, Senhor, eu te peço por proteção mental. Que os pensamentos que tentam me acusar, me fazer sentir pequeno, indigno, fracassado, sejam agora cancelados pelo poder do teu Espírito. Que eu não aceite as mentiras do inimigo como verdade. Que eu me veja com os teus olhos, não com o olhar distorcido de quem me julga. Que a minha identidade esteja firmada no céu, onde não há fofoca, nem comparação, nem disputa. Que eu saiba que sou amado, querido, chamado e escolhido por ti. E isso basta. Isso me sustenta. Isso me fortalece. Neste momento também apresento todas as pessoas que vivem cercadas por falsidade e não sabem como se proteger. Que essa oração seja um escudo para elas. Que cada coração que ouvir essas palavras seja revestido de poder espiritual para resistir. Que ninguém mais se sinta destruído por comentários maldosos. Que ninguém mais aceite rótulos que não foram dados por Deus. Que todos nós sejamos libertos da necessidade de agradar a quem não nos ama de verdade. Que encontremos paz dentro de nós, mesmo que ao redor haja tempestade. E finalmente, Senhor, renova minha fé. Porque muitas vezes a dor causada por essas palavras invisíveis é tão grande que pensamos em desistir. Mas hoje eu te peço novo fôlego, nova esperança, nova força. Que eu volte a sonhar, mesmo depois de ter sido desacreditado. Que eu volte a sorrir, mesmo depois das traições. Que eu volte a acreditar nas pessoas certas, mesmo depois de ter confiado nas erradas. Que o teu Espírito me console, me erga, me revista e me guie a um novo tempo, onde a verdade floresce e a tua glória se manifesta em cada detalhe da minha vida. Pai amado, também te peço que ilumine meus passos quando eu estiver rodeado por sorrisos que não carregam verdade. Dá-me sabedoria para discernir quando a intenção não é sincera, quando a presença de alguém se disfarça de apoio, mas esconde desejos contrários ao meu bem. Que meus olhos espirituais estejam atentos e minha alma serena, sem paranoia, mas com a firmeza que vem de ti. Não quero viver com medo, mas sim com prudência. Que minha confiança esteja em ti e não na aparência dos que me cercam. Se alguém se aproximar com intenções duvidosas, que eu perceba pela paz que se afasta, pelo incômodo discreto que só o teu Espírito pode revelar. Que minha vida, Senhor, não seja lugar fértil para sementes de contenda. Que ninguém encontre em mim espaço para plantar intrigas. Que minha presença seja um solo onde só floresça o que vem da luz. Que quando ouvirem meu nome, seja por obras de amor, de serviço, de bondade, e não por confusão. Que meu silêncio fale mais alto do que 1000 palavras maldosas. Que minha calma desmonte provocações. Que minha postura revele que quem me guia é maior do que qualquer acusação que tentem levantar. Também quero interceder por aqueles que se sentem sufocados, oprimidos por olhares que julgam, por bocas que mentem, por corações que fingem amizade. Tu conheces, ó Senhor, os lares onde a inveja corrói como ferrugem. Quantas pessoas dormem ao lado de quem a sabota? Quantas mães, pais, filhos, irmãos, vivem sob o peso da desconfiança, da falsidade camuflada dentro da própria casa? Que o teu amor visite esses lugares agora. Que onde houver fofoca, entre tua presença. Onde houver espírito de competição, entre o espírito da comunhão. Onde houver falsidade, que entre a verdade. Transforma, limpa, cura. Que ninguém mais precise viver em constante defesa, como se a qualquer momento pudesse ser traído por quem mais ama. E ainda te clamo por todas as vezes em que alguém foi injustamente julgado, mal compreendido, acusado sem ter chance de se explicar. Quantos perderam oportunidades, amizades, relacionamentos, por conta de uma palavra distorcida, por um boato espalhado, por uma mentira contada como se fosse verdade? Tu és o justo juiz. Tu vês o que ninguém viu, ouve o que ninguém ouviu, conhece o que ninguém conhece. Por isso, peço que venhas restituir a honra de quem foi envergonhado. Levanta aqueles que foram derrubados por línguas cruéis. Levanta aqueles que foram isolados por não se dobrarem ao sistema da falsidade. Que essas vidas sejam elevadas a lugares de destaque, não por orgulho, mas para que fique claro que a verdade sempre encontra seu caminho. Peço também por libertação interior, porque às vezes, o maior veneno da fofoca é o que ela deixa dentro de nós. O medo de confiar de novo. A insegurança de se expressar.
a dúvida constante se somos realmente amados. Senhor, vem curar esse trauma invisível. Vem refazer os laços que foram rompidos por mal-entendidos. Ensina-nos a acreditar no bem, sem ingenuidade. Ensina-nos a recomeçar sem carregar o peso da mágoa. Que nossos relacionamentos sejam limpos, sinceros, cheios de verdade. Que o afeto não precise ser provado o tempo todo, mas seja sentido com leveza, com liberdade, com paz. E se porventura eu mesmo, em algum momento da vida, fui canal de fofoca, mesmo sem intenção, mesmo em conversa informal, eu te peço perdão. Se alguma palavra me feriu, se alguma observação feita sem sabedoria alimentou a desconfiança, se alguma crítica foi usada para destruir e não para edificar, lava-me. Corrige minha boca. Corrige meu coração. Que eu saiba me calar quando não for para o bem. Que eu use minha voz apenas para abençoar. Que eu seja fonte de consolo, não de confusão. Fortalece também minha autoestima, Senhor. Porque muitos se tornam vulneráveis às críticas maldosas quando estão frágeis por dentro. Dá-me segurança em quem eu sou, no que fui chamado a fazer, na jornada que tu me deste. Que eu não me compare com os outros. Que eu não deseje o que não é meu. Que eu valorize minha história e respeite a história dos demais. Que eu encontre alegria em ver o outro crescer, prosperar, brilhar, sem sentir que isso diminui meu próprio valor. Que eu saiba que há lugar para todos à mesa, e que o teu reino é abundante, não competitivo. Senhor, se alguém estiver neste momento se sentindo pequeno por conta de comentários maldosos, levanta esse coração. Mostra o quanto essa vida é valiosa para ti. Mostra o quanto os dons que ela carrega são únicos. Que nenhuma crítica a faça esquecer do chamado que recebeste. Que nenhuma inveja a paralise. Que nenhuma fofoca a impeça de seguir em frente. Que hoje haja libertação, cura e renascimento. Que esta seja a noite ou o dia da virada, o instante em que a verdade começa a florescer com força, enquanto a mentira perde força e desaparece. Pai, também te peço por aqueles momentos em que nos sentimos cercados por palavras que não ouvimos, mas sentimos no ar. Palavras que se espalham em silêncio, olhares que se cruzam e carregam julgamentos que não foram ditos, mas que nos atingem com a mesma força. É nesses momentos que precisamos ainda mais da tua presença, do teu discernimento e da certeza de que não estamos sozinhos. Tu és o nosso refúgio seguro quando nos sentimos incompreendidos, quando percebem apenas fragmentos de quem somos e os transformam em histórias que não nos pertencem. Que possamos permanecer firmes, confiando que o Senhor trabalha no invisível, reescrevendo nossa história com justiça, mesmo quando o mundo insiste em distorcê-la. E quando a inveja se manifesta de forma sutil, através de gestos pequenos, de palavras carregadas de ironia ou de celebrações forçadas, que possamos perceber, mas não revidar. Que o Senhor nos revista com uma paz tão profunda que nenhuma provocação consiga desestabilizar. Que saibamos reconhecer o veneno disfarçado, mas sem permitir que ele contamine nosso coração. Que ao invés de nos fecharmos, saibamos nos proteger com sabedoria. Não com frieza, mas com a consciência de que a proteção verdadeira vem de ti. Que nossa resposta seja sempre em amor, mas um amor firme, maduro, que sabe se posicionar sem precisar atacar. Ajuda-nos também a não alimentar em nós os mesmos comportamentos que combatemos. Que a fofoca não encontre morada em nossa curiosidade. Que a inveja não crie raízes nos nossos sentimentos. Que o olho gordo não se esconda sob a capa da comparação constante. Purifica nossas intenções, Senhor. Que possamos viver de forma limpa, transparente, com um coração leve. Que possamos celebrar a conquista do outro como se fosse nossa, sabendo que quando alguém cresce ao nosso lado, isso não diminui o brilho que o Senhor reservou para nós. Quantas vezes somos tentados a julgar antes de compreender, a repetir algo que ouvimos sem verificar se é verdade, a olhar com desconfiança para quem vive de forma diferente da nossa. Ensina-nos a olhar como tu olhas, com compaixão e sabedoria. Que não sejamos instrumentos de dor, mas de restauração. Que nossas palavras sejam como bálsamo e não como espada afiada. Que nossos pensamentos sejam alinhados com o teu amor, que tudo suporta, tudo espera, tudo crê. E que, se em algum momento formos tentados a ceder ao desejo de falar mal, que o teu Espírito nos segure, nos alerte, nos direcione a outro caminho. E ainda, Senhor,
peço que visites os ambientes que habitamos diariamente, nosso trabalho, nossas amizades, nossas redes sociais, nossos encontros familiares. Que nesses espaços a tua presença se manifeste de forma clara. Que onde houver intenção de fofoca, de competição, de mentira, o Senhor traga luz e exponha as trevas. Que a presença do teu Espírito cause desconforto em tudo o que é disfarce. Que haja uma limpeza espiritual, que os ambientes se tornem mais leves, mais verdadeiros, mais saudáveis. Que as conversas sejam cheias de propósito, que os vínculos sejam sinceros, que a verdade prevaleça, mesmo quando ela for desconfortável. Também te entrego os lares onde a falsidade criou raízes profundas, onde há máscaras dentro da própria família, onde irmãos não confiam uns nos outros, onde pais e filhos vivem sob tensão, onde o silêncio grita mais do que qualquer palavra. Entra nesses lares, Senhor. Restaura a confiança. Que o perdão comece a brotar mesmo onde a mágoa parece ter vencido. Que haja verdade sem agressividade, conversa sem manipulação, cuidado sem interesse oculto. Que as relações sejam resgatadas pela tua presença. Que cada pessoa encontre o valor que tem aos teus olhos e volte a amar de forma genuína. Livra-nos de viver em função da opinião alheia. Quantas vezes deixamos de avançar, de sonhar, de crescer, por medo do que vão pensar, do que vão comentar, do que vão inventar. Que sejamos livres para obedecer ao teu chamado, ainda que isso cause incômodo a quem prefere nos ver estagnados. Que não vivamos para agradar aqueles que se alimentam de nossas fraquezas. Que vivamos para agradar aquele que conhece nosso coração e que nos chama para um caminho de verdade e transformação. Que o nosso foco esteja no propósito e não na distração que vem das críticas e das comparações. E se há alguém neste momento ouvindo essa oração, sentindo-se aprisionado por palavras que o feriram profundamente, que deixaram marcas, que se tornaram feridas abertas, peço que o Senhor vá agora ao mais íntimo desse coração e comece uma obra de cura. Que cada lembrança dolorosa seja tocada com a tua misericórdia. Que cada vez que esse coração foi exposto à vergonha, à humilhação, à zombaria, seja agora transformada em experiência de superação e crescimento. Que ninguém carregue para sempre o rótulo que o mundo tentou colar. O único nome que importa é o que tu escreveste: filho amado, filha preciosa, escolhido, restaurada, vencedor. Pai, e se por algum motivo, ainda restar em nosso coração o eco das palavras que nos diminuíram, das comparações que nos fizeram sentir menos, das mentiras que tentaram apagar nossa identidade, peço que o teu amor preencha esse espaço agora. Que todo vazio gerado por rejeição seja preenchido pela certeza da tua aceitação. Que cada memória de traição seja suavizada pela lembrança de que o Senhor nunca nos abandonou. Que toda insegurança, fruto da maldade dos outros, se transforme em força, coragem e maturidade espiritual. Que ao invés de guardarmos mágoas, passemos a guardar lições. Que em vez de carregar pesos antigos, possamos caminhar mais leves, porque o Senhor nos ensinou a soltar o que não edifica. Senhor, renova em nós a alegria de viver sem medo. O medo de sermos julgados, o medo de confiar de novo, o medo de nos decepcionar mais uma vez. Queremos olhar para o mundo com esperança, não com desconfiança. Queremos conversar com liberdade, sem ficar analisando cada palavra, tentando prever intenções ocultas. Ensina-nos a viver com leveza, a nos proteger sem nos isolar, a cuidar do nosso coração sem levantar muros altos demais. Que a nossa paz interior seja tão sólida que nenhuma fofoca consiga nos desviar do nosso caminho. Que possamos ouvir o que for dito com serenidade e entregar tudo a Ti, sem deixar que isso nos contamine ou nos impeça de crescer. E peço também por aqueles que, sem perceber, estão sendo usados como instrumentos de discórdia. Às vezes a fofoca não nasce da maldade, mas da carência, da necessidade de se sentir parte de algo, de chamar atenção, de se conectar mesmo que da maneira errada. Visita esses corações, Senhor. Mostra que há outro caminho, que é possível se relacionar a partir da verdade, do apoio mútuo, da transparência. Que ninguém precise usar as quedas dos outros como assunto para se sentir incluído. Que haja cura nessa área. Que os vínculos se fortaleçam pela sinceridade e não pelas críticas veladas. Que as conversas deixem de ser sobre os outros e passem a ser espaços de crescimento, fé e comunhão. Ensina-nos também a respeitar os silêncios. Há quem se cale não por orgulho, mas por proteção. Há quem prefira se afastar ao invés de se justificar o tempo todo.
Que saibamos acolher aqueles que falam pouco, que não se expõem, que preferem se preservar. Que não sejamos nós os que pressionam, os que especulam, os que julgam baseados no que não foi dito. Que nossas palavras sejam suaves quando alguém estiver ferido. Que nossos ouvidos estejam abertos mais para ouvir do que para responder. Que aprendamos a ser presença de paz na vida do outro, mesmo quando não entendemos tudo. Que a tua palavra seja sempre a medida da nossa conduta. Que o Salmo 39 continue ecoando em nossa mente, lembrando-nos de guardar nossa língua, de pedir vigilância aos nossos lábios, de nos calar diante da maldade. Que essa espada espiritual continue ativa, cortando tudo que for disfarce, que for sombra, que for intenção dupla. Que essa espada nos defenda, mas também nos corrija. Que ela seja a linha que separa o certo do duvidoso, o justo do conveniente, o verdadeiro do superficial. Que ela nos ajude a viver com propósito, com temor, com dignidade. Peço agora por aqueles que estão sendo alvo de mentiras dentro da própria igreja, dentro do lugar onde deveriam encontrar acolhimento. Quantos estão feridos por palavras ditas sob o pretexto de cuidado espiritual, mas que carregavam julgamento? Quantos foram expostos em nome da verdade, mas sem amor? Quantos se afastaram da fé porque não suportaram a dor da fofoca disfarçada de preocupação? Senhor, visita essas vidas. Mostra que a tua voz é diferente. Mostra que tu conheces o íntimo e que jamais deixarias que alguém fosse condenado por aparência. Restaura a fé desses corações. Reconstrói o altar que foi destruído pelo escândalo humano. Que essas pessoas voltem a te buscar não por causa dos homens, mas apesar dos homens. E para aqueles que ainda caminham sob a sombra do olhar invejoso, livra-os, Senhor. Que essa inveja não prospere. Que ela não tenha força para atrapalhar planos, bloquear caminhos ou interromper bênçãos. Que toda seta lançada contra a prosperidade de alguém seja agora quebrada. Que toda tentativa de neutralizar a alegria do outro se transforme em bênção multiplicada. Que aqueles que estão sendo observados com malícia, com ciúmes, com intenção de queda, sejam agora cobertos pelo teu manto. Que a proteção seja invisível aos olhos humanos, mas inviolável pelas forças espirituais. Que não haja brechas. Que não haja acesso. Que a luz da tua presença seja um escudo constante ao redor dessas vidas. Ajuda-nos também a ter paciência com aqueles que ainda estão presos a esse ciclo de crítica, fofoca e inveja. Que ao invés de retribuirmos com ira, sejamos canal de intercessão. Que ao vermos alguém falar mal de outro, saibamos silenciar com sabedoria. Que ao percebermos uma roda de conversa que fere, tenhamos coragem de nos afastar. Que nossas atitudes falem mais do que nossas palavras. Que sejamos exemplo de integridade, não para parecer melhores, mas para mostrar que existe outro caminho. Que possamos ser luz onde tudo parece obscuro, verdade onde tudo soa falso, acolhimento onde há rejeição. Senhor, quando as palavras dos outros tentarem nos definir de forma distorcida, lembra-nos quem realmente somos em Ti. Que não sejamos moldados pelas opiniões alheias, mas pela Tua verdade. Que mesmo quando disserem que não somos bons o suficiente, que não temos valor, que não somos dignos, nossa alma se recorde de que fomos criados à imagem e semelhança do Criador. Que cada tentativa de nos diminuir seja revertida em força interior, e que o veneno lançado pelas palavras mal intencionadas se transforme em adubo para um crescimento ainda mais profundo. Pai, sabemos que há muitos que se alimentam da queda dos outros, que se alegram em ver um irmão tropeçar, que espalham com prazer aquilo que ouviram sem saber se é verdade. Por isso, te pedimos que esse ciclo de destruição verbal seja interrompido. Que o Espírito Santo sopre sobre esses corações, despertando compaixão, empatia e temor. Que os olhos que antes buscavam falhas comecem a enxergar potenciais. Que os lábios que antes difundiam malícia se tornem fontes de palavras de edificação. Que o prazer em ver o outro falhar seja substituído pela alegria de ver o outro vencer. Livra-nos também, Senhor, da armadilha da comparação. A inveja muitas vezes nasce quando olhamos para a vida alheia e sentimos que nos falta algo. Ensina-nos a sermos gratos pelo que temos, confiantes de que o Senhor sabe o tempo certo para todas as coisas. Que possamos aplaudir com sinceridade as conquistas dos outros, sabendo que a vitória de um irmão não é a nossa derrota. Que possamos encontrar contentamento no nosso processo, entendendo que cada história é única e que o Senhor age de forma personalizada em cada vida.
Que a inveja não encontre abrigo em nosso coração, nem mesmo por um instante. E quando a falsidade tentar se aproximar de nós disfarçada de amizade, dá-nos discernimento. Que o nosso espírito perceba o que os olhos não veem. Que não sejamos ingênuos, mas também não sejamos amargurados. Que aprendamos a amar sem expor demais, a acolher sem nos deixar manipular, a servir sem perder a sabedoria. Que a nossa bondade não seja um convite para a malícia alheia, mas uma ponte para que outros encontrem em nós uma nova forma de se relacionar. Que a luz que carregamos seja suficiente para revelar o que precisa ser visto, sem que precisemos apontar dedos ou levantar defesas agressivas. Pai, para cada pessoa que tem sido alvo de zombarias, chacotas ou mentiras, derrama uma porção dobrada de dignidade e honra. Que onde quiseram provocar vergonha, tu estabeleças respeito. Que onde tentaram apagar sua identidade, tu reveles um novo propósito. Que toda humilhação pública seja transformada em testemunho poderoso. Que ninguém precise se esconder da sociedade por causa da maldade dos outros. Que aqueles que foram cancelados, excluídos ou silenciados pela força das palavras maldosas possam voltar a falar, a viver, a sorrir, sabendo que a tua justiça prevalece. Também oro por aqueles que se encontram presos em laços de amizades tóxicas, onde as conversas sempre giram em torno da vida dos outros, onde há mais crítica do que apoio, mais competição do que amor. Liberta, Senhor. Mostra que é possível viver em círculos saudáveis, onde há sinceridade, incentivo e correção com carinho. Que ninguém permaneça em ambientes onde precisa se anular para ser aceito, onde precisa compactuar com a fofoca para não ser alvo dela. Que haja libertação emocional. Que essas pessoas encontrem novos vínculos, baseados em confiança e respeito mútuo. E se houver em nós qualquer raiz que esteja contribuindo para esse ciclo, revela, Pai. Se há em nós alguma palavra dita que feriu, alguma atitude que alimentou mal-entendidos, pedimos que o Teu Espírito nos conduza ao arrependimento. Que possamos ter humildade para reconhecer, para pedir perdão, para refazer pontes. Que não nos coloquemos como vítimas quando também fomos, em algum momento, instrumentos de dor. Ensina-nos a sermos transparentes conosco mesmos, a lidarmos com nossos erros sem culpa destrutiva, mas com desejo sincero de mudar. Que o Salmo 39 continue sendo nossa oração diária, nosso lembrete constante. Vigia, Senhor, a minha boca. Coloca um guarda nos meus lábios. Que cada frase que sair da nossa boca passe primeiro pelo Teu crivo. Que nossas conversas, em casa, no trabalho, nas redes sociais, sejam carregadas de verdade, mas também de misericórdia. Que saibamos quando calar para não ferir, mas também quando falar para curar. Que não sejamos coniventes com a injustiça, mas que também não sejamos instrumentos de destruição disfarçados de sinceridade. Que nossa espiritualidade não seja medida pelo quanto oramos em público, mas pelo quanto somos fiéis ao que dizemos quando ninguém está ouvindo. Que nossa fé seja reconhecida pelo cuidado com as palavras, pela maneira como falamos sobre os outros, pelo compromisso com a integridade em cada detalhe. Que cada decisão que tomarmos reflita o caráter de Cristo. Que sejamos conhecidos não por nossas opiniões, mas por nossa compaixão, nosso equilíbrio e nossa coerência. E quando as armadilhas do olhar malicioso se lançarem sobre nós, quando o peso do chamado olho gordo tentar interferir em nossos caminhos, que a Tua proteção, Senhor, se levante como um escudo invisível, firme e poderoso. Que nenhum plano alimentado pela inveja prospere, que nenhum sentimento disfarçado de elogio consiga tocar nossa paz. Quantas vezes, Pai, sorrimos diante de palavras carregadas de falsidade, sem saber que por trás delas havia desejo de nos ver cair. Mas Tu, que sondas os corações, que conheces a verdade que os olhos humanos não alcançam, és quem nos guarda com zelo. Que toda energia negativa lançada contra a nossa vida, seja ela velada ou declarada, seja dissipada no Teu nome. Livra-nos, Senhor, das intenções escondidas. Daqueles que se aproximam não por amor, mas por interesse. Daqueles que sorriem conosco, mas se alegram em silêncio quando algo dá errado. Dá-nos olhos espirituais para perceber a atmosfera dos ambientes, para discernir quando estamos cercados de boas intenções e quando estamos sendo testados por aqueles que fingem ser por nós, mas não são. Que não sejamos paranoicos, mas atentos. Que não vivamos desconfiando de tudo, mas que saibamos identificar o que precisa ser evitado, sem culpa, sem medo, apenas com sabedoria vinda do alto.
E se em algum momento a fofoca tentou nos enfraquecer, se palavras torcidas foram lançadas contra nossa imagem, se mentiras tentaram nos afastar de pessoas queridas, se distorções fizeram com que fossemos mal interpretados, pedimos que tu restaures nossa reputação. Que tudo aquilo que foi dito nas sombras seja desfeito pela luz da verdade. Que não precisemos nos justificar com desespero, mas que o Senhor vá à frente desfazendo os nós, limpando os rastros da maledicência. Que aqueles que foram influenciados por boatos possam ver nossa essência com clareza. Que nenhuma mentira permaneça de pé quando o Senhor se manifesta com justiça. Ensina-nos também, Pai, a não alimentarmos as rodas de conversa onde o foco é apontar o erro do outro. Que nossos lábios não sejam agentes de confusão. Que tenhamos coragem de sair de ambientes onde a fofoca é constante, mesmo que isso nos isole por um tempo. Que saibamos ser firmes sem sermos arrogantes, que possamos quebrar ciclos com amor, dizendo não ao que não edifica. Que nossos relacionamentos sejam baseados em apoio mútuo, e não em críticas veladas. Que, se for necessário, o Senhor nos ensine a andar com menos pessoas, mas com mais verdade. E para cada um que tem sofrido calado, sentindo-se traído, incompreendido ou rejeitado por conta de palavras ditas nas suas costas, eu oro para que o Senhor seja consolo e cura. Que esses corações machucados encontrem teu abraço, tua presença. Que a dor de ser alvo de fofoca não se transforme em amargura, mas em aprendizado e fortalecimento. Que ninguém carregue o peso da injustiça sozinho. Que cada lágrima caída em silêncio seja resposta para um tempo de exaltação, para um tempo de restituição. Porque tu és aquele que honra os que foram humilhados, que defende os que foram esquecidos. E se ainda houver pessoas próximas de nós que se alimentam de intrigas, que sentem prazer em dividir ao invés de unir, pedimos que o Senhor faça uma obra nessas vidas. Que o vazio que as leva a falar mal dos outros seja preenchido pelo teu amor. Que a necessidade de se sentirem superiores se dissolva na descoberta do próprio valor em ti. Que o Espírito Santo toque essas mentes, revele novas formas de conviver, transforme críticas em intercessão, sarcasmo em empatia. Que elas deixem de ser instrumentos de discórdia e passem a ser canais de reconciliação e paz. Não permita também, Deus, que nos tornemos aquilo que um dia nos feriu. Que o mal que recebemos não contamine nossa essência. Que não tomemos para nós o veneno que tentaram nos dar. Que não passemos a olhar o mundo com desconfiança constante, nem deixemos que a malícia dos outros altere nossa pureza de coração. Que saibamos perdoar sem carregar de novo quem nos feriu. Que consigamos soltar, deixar ir, seguir em frente sem peso desnecessário. Porque, no fim, o Senhor é quem guarda nossa história. E é a tua aprovação que determina nossa paz, não a opinião das multidões. Que sejamos, também, agentes de cura. Que nossas palavras venham para apagar incêndios e não para acendê-los. Que ao percebermos alguém sendo alvo de fofoca, tenhamos coragem para mudar o rumo da conversa. Que sejamos aqueles que escolhem silenciar quando a palavra não edifica, que saibam elogiar sem exageros, aconselhar sem expor, corrigir sem humilhar. Que nossas atitudes sejam como bálsamo para quem convive conosco. Que sejamos lembrados não por alimentar discórdia, mas por trazer harmonia, paz e segurança. E se hoje alguém estiver carregando o fardo de ser mal interpretado, que o Senhor mesmo venha trazer clareza. Que as pessoas certas se aproximem, que a verdade seja revelada com sabedoria. Que haja reconciliação onde houve afastamento, restauração onde houve ruptura, entendimento onde houve confusão. Que nada seja definitivo onde o teu poder pode operar. Que nenhuma palavra maldita tenha mais força do que o teu propósito. Porque quando o Senhor age, nenhuma língua maldosa pode impedir. Nos momentos em que o silêncio parecer pesado demais, quando nos sentirmos tentados a responder na mesma moeda, lembramos, Senhor, que é melhor confiar em Ti do que nos perder tentando provar algo a quem não quer enxergar. Que haja sabedoria em nossa boca, contenção em nossos impulsos, domínio sobre nossas palavras. Que sejamos tardios para falar e rápidos para ouvir. Que em cada conversa, em cada encontro, nossa presença seja uma ponte de paz, e não um gatilho para conflitos. Que nossos olhos enxerguem além da provocação, e que nosso espírito permaneça firme em Ti. Livra-nos, Pai, da necessidade de agradar a todos. Que não sejamos influenciados pela aprovação dos homens, mas pelo desejo sincero de agradar a Ti. Porque quando vivemos em busca da aceitação alheia,
abrimos brechas para que a falsidade entre e se instale. Dá-nos coragem para sermos autênticos, mesmo que isso custe aplausos. Que nossas amizades sejam reais, baseadas na confiança, na verdade e no apoio mútuo. Que não sejamos seduzidos por palavras bonitas que escondem intenções duvidosas. Que saibamos discernir o que é superficial do que é verdadeiro. Também oramos, Senhor, por aqueles que convivem com fofoca dentro de casa. Lares onde palavras se tornam armas, onde acusações são frequentes, onde a comunicação é tóxica e desgastante. Que o teu Espírito visite essas casas agora. Que o ambiente seja purificado. Que os corações se abram para o arrependimento, que os relacionamentos sejam curados pela verdade dita com amor. Que maridos e esposas aprendam a ouvir um ao outro sem acusar. Que pais e filhos encontrem um novo caminho de diálogo. Que irmãos deixem de competir e passem a cooperar. Que o lar volte a ser um refúgio de paz, e não um campo de guerra verbal. E se houver em nosso passado palavras que lançamos e que feriram alguém, palavras mal colocadas, desnecessárias, movidas por raiva, insegurança ou inveja, que possamos nos arrepender. Que o Senhor nos lembre desses momentos para que possamos consertar, pedir perdão, restaurar vínculos. Que sejamos humildes para reconhecer que às vezes também fomos instrumentos de fofoca ou julgamento. Que possamos crescer com isso, mudar de postura, refazer nossos caminhos com leveza. Que deixemos de lado a vaidade de sempre querer estar certos, e abracemos o valor de restaurar o que foi quebrado. Senhor, também te pedimos que protejas nossos sonhos da inveja disfarçada. Sabemos que nem todos que nos aplaudem realmente torcem por nós. Por isso, guarda nossos projetos, nossas ideias, nossos planos mais íntimos. Que saibamos com quem compartilhar e com quem apenas silenciar. Que o Espírito Santo nos oriente sobre o que dizer, quando dizer e para quem dizer. Que o crescimento que nos deste não desperte competição, mas inspire amor. Que a bênção que recebemos seja multiplicada em outros, mas que isso nunca nos coloque em evidência por vaidade, e sim para glorificar o teu nome. Afasta de nós, Senhor, o espírito de comparação. Porque é ele quem alimenta a inveja, a fofoca, o julgamento. Ensina-nos a olhar para nossa vida com gratidão, a reconhecer nossas conquistas sem precisar diminuir a do outro. Que possamos admirar o que o Senhor faz na vida dos nossos irmãos sem desejar que seja retirado deles para ser entregue a nós. Que sejamos curados da necessidade de medir nosso valor com base no sucesso alheio. Que entendamos que o tempo de cada um é único, e que há espaço para todos florescerem sem que isso seja uma ameaça. Pai, ajuda-nos a transformar palavras em bênçãos. Que onde houver fofoca, levemos intercessão. Que onde houver inveja, ofereçamos generosidade. Que onde houver malícia, respondamos com integridade. Que sejamos tão cheios da tua presença que a escuridão não encontre lugar em nós. Que sejamos conhecidos por espalhar esperança, por defender ausentes, por levantar os que estão caídos com palavras que curam. Que ao abrirmos a boca, sejamos canal da tua glória, e não veículo do caos. Que nosso testemunho fale mais alto do que qualquer crítica. E se, ao longo da caminhada, precisarmos nos afastar de ambientes ou pessoas para preservar nossa paz, que façamos isso sem mágoa. Que saibamos nos retirar com sabedoria, orando por aqueles que ficaram, mas entendendo que nem todos os vínculos são eternos. Que algumas separações são proteção e não rejeição. Que alguns silêncios são cura e não frieza. Que aprendamos a cuidar do nosso coração como um jardim sagrado, onde não se planta qualquer semente, onde não se permite qualquer pisada. Que o Senhor seja o jardineiro da nossa alma, arrancando o que não presta e regando o que é bom. Senhor, tu que conheces as intenções do coração humano melhor do que qualquer um, olha para dentro de nós neste momento. Examina os cantos mais ocultos da nossa alma, aqueles onde, às vezes, se escondem ressentimentos, julgamentos silenciosos, desejos de vingança ou prazer em ver a queda alheia. Tira de nós qualquer sombra de cumplicidade com aquilo que combatemos. Se, em algum momento, nossos lábios também se prestaram à fofoca, mesmo que disfarçada de preocupação ou curiosidade, pedimos agora o teu perdão. Ensina-nos a sermos guardiões do que edifica, e não instrumentos do que destrói. Ensina-nos a usar o tempo com sabedoria. Porque é nas horas vagas e conversas descompromissadas que muitas vezes o inimigo planta o veneno.
Que estejamos atentos ao conteúdo das palavras que ouvimos e das que proferimos. Que tenhamos coragem de nos levantar, de interromper ciclos de maledicência, mesmo que isso nos torne diferentes ou cause desconforto. Que possamos ser firmes e, ao mesmo tempo, gentis. Que nossas ações reflitam um coração alinhado contigo, mesmo nos momentos em que o mais fácil seria se calar diante da injustiça ou concordar por comodidade. Senhor, há pessoas que vivem adoecidas por dentro, não por falta de saúde física, mas por causa das palavras que recebem todos os dias. Palavras que desvalorizam, que comparam, que zombam. E o pior, muitas dessas palavras vêm de pessoas próximas, colegas, vizinhos, até familiares. Que essas vidas sejam agora visitadas pela tua presença restauradora. Que toda maldição lançada sobre elas seja quebrada. Que todo olhar de desprezo, toda frase de menosprezo, todo gesto dissimulado, sejam substituídos por teu amor que cura, que limpa, que reconstrói. Dá-nos também discernimento para perceber o veneno nas entrelinhas. Muitas vezes, a fofoca vem em forma de piada. A inveja vem disfarçada de conselho. A falsidade se esconde por trás de elogios exagerados. Ensina-nos a não sermos ingênuos, mas também a não nos tornarmos desconfiados a ponto de perder a pureza. Que o nosso espírito seja sensível para perceber quando algo não vem de ti. Que saibamos guardar o nosso coração, sem deixar que ele se torne frio ou amargo. Que aprendamos a confiar, mas também a reconhecer os sinais que tu nos dás. Pedimos, Senhor, que a verdade seja a base de nossas relações. Que tenhamos amigos que nos confrontem com amor, e não que nos alimentem com mentiras agradáveis. Que possamos ser esse tipo de amigo também. Que em vez de reproduzir o erro do outro, sejamos aqueles que oram em segredo, que estendem a mão, que corrigem com misericórdia. Que aprendamos a lidar com as falhas dos nossos irmãos sem precisar expô-los, sem fazer do erro deles um assunto para mesas alheias. Que sejamos confiáveis, discretos, leais. Que quem se aproximar de nós encontre abrigo, e não julgamento. Senhor, há tantas pessoas vivendo com medo de serem traídas, com receio de que alguém próximo use informações pessoais para atacar, manipular ou expor. Que essa atmosfera de desconfiança seja quebrada. Que nossas conexões sejam curadas. Que aprendamos a selecionar com quem partilhamos nossas dores, nossos sonhos, nossos segredos. E que saibamos ser esse tipo de pessoa confiável para os outros. Que nossas palavras sejam como abrigo para quem precisa descansar. Que possamos ser exemplo de quem caminha na verdade, não para mostrar superioridade, mas para inspirar paz. Também oramos pelas vítimas de calúnia, Pai. Pessoas que foram injustamente acusadas, julgadas por histórias distorcidas, afastadas de oportunidades por causa de mentiras. Que elas encontrem em ti a justiça que o mundo não soube oferecer. Que o Senhor levante testemunhas, promova reviravoltas, mude o cenário, abra portas onde parecia não haver mais esperança. Que a verdade venha à tona, não pela força humana, mas pela ação sobrenatural do teu Espírito. E que essas pessoas não fiquem presas à dor da injustiça, mas encontrem força para seguir, para perdoar e recomeçar. Senhor, fortalece os que lutam diariamente contra a pressão de ambientes tóxicos. Lugares onde a fofoca é constante, onde a inveja está nos pequenos detalhes, onde a falsidade é normalizada. Seja no trabalho, na escola, na vizinhança ou até mesmo na igreja, que essas pessoas não se deixem contaminar. Que tenham coragem para manter a integridade mesmo quando isso as torna alvo. Que a paz que vem de ti seja maior do que qualquer provocação. Que saibam que estão ali por um propósito, e que a tua mão as sustenta em todo o tempo. Que o Salmo 39 continue ecoando em nosso espírito, nos lembrando de calar quando for preciso, de falar com sabedoria quando for necessário, e de confiar sempre no Senhor, que conhece todas as coisas. Que a nossa boca seja instrumento de intercessão e louvor, e não de julgamento e fofoca. Que onde formos, levemos leveza, verdade e presença. Que sejamos tão cheios da tua graça que as pessoas sintam alívio ao estarem conosco. Que o mal não encontre espaço, porque nosso ambiente está cheio de luz, cheio de paz, cheio da tua presença. Senhor, se há alguém que neste momento está sofrendo calado por causa de fofocas que surgiram sobre sua vida, que se sente sozinho, incompreendido e injustiçado, visita agora esse coração. Coloca paz onde há angústia,
coloca confiança onde há medo. Que essa pessoa saiba que não está só, que o Senhor conhece a verdade por trás de tudo, e que a justiça divina não falha. Ainda que muitos se levantem para apontar o dedo, que essa alma encontre consolo em ti, força para seguir e fé para esperar o tempo certo em que tudo será revelado. Sabemos que o inimigo muitas vezes usa o poder da palavra para confundir, manipular e destruir. Mas também sabemos que a tua palavra é viva, eficaz, poderosa para desfazer as obras do mal. Que cada versículo, cada promessa, cada verdade escrita na Bíblia seja como espada afiada nas mãos daqueles que te buscam. Que o Salmo 39 continue sendo nosso guia, nos ensinando a refrear a língua, a refletir antes de falar, a não agir por impulso. Que ele seja lembrado nos momentos de provocação, de tentação, de dúvida, como um lembrete de que vale mais o silêncio cheio de sabedoria do que palavras precipitadas. Senhor, também colocamos diante de ti aqueles que se sentem ameaçados por olhares de inveja. Pessoas que têm sido alvo de comentários disfarçados, de comparações injustas, de julgamentos sutis. Que elas não se diminuam. Que saibam que o brilho que carregam vem de ti, e que ninguém pode apagar aquilo que o Senhor acendeu. Que sua paz não seja roubada por olhares tortos ou sorrisos fingidos. Que seu coração permaneça firme, blindado pela fé, guardado pela verdade, e aquecido pela certeza de que o Senhor é quem cuida, quem protege, quem exalta no tempo certo. Pedimos também pelos ambientes profissionais, Senhor, onde muitas vezes a competição se transforma em guerra silenciosa. Onde colegas se sabotam, inventam histórias, espalham rumores para manchar a imagem do outro. Que essas práticas sejam neutralizadas. Que haja temor a Deus nesses lugares. Que os que te buscam sejam guardados de toda falsidade. Que encontrem espaço para crescer com justiça, sem precisar rebaixar ninguém, sem se perder em jogos de poder. Que haja clareza de propósito, discernimento para se afastar de armadilhas e coragem para manter a integridade, mesmo quando ela custa caro. E se alguém aqui, Senhor, tem sido pressionado a participar de ciclos de fofoca para se sentir aceito, que encontre liberdade em ti. Que não haja mais essa necessidade de agradar a todos, de ser incluído a qualquer custo. Que essa pessoa descubra que o valor dela não está na aprovação dos outros, mas no amor incondicional do Senhor. Que ela compreenda que não precisa participar do erro para ser respeitada, que pode ser luz mesmo em ambientes escuros, e que a tua presença nela é o suficiente para fazer diferença. Clamamos também para que toda palavra lançada contra a vida dos teus filhos semeando dúvida, discórdia, vergonha ou medo, seja desfeita agora. Toda maldição verbal, todo comentário destrutivo, toda crítica que não veio do teu coração, que caia por terra. Que o Senhor renove a imagem que essas pessoas têm de si mesmas, que cure feridas antigas causadas por palavras malditas. Que a identidade de cada um seja reconstruída a partir da tua verdade. Que se lembrem que são preciosos, escolhidos, amados, e que nenhuma mentira dos homens pode mudar o que o Senhor já decretou sobre suas vidas. Senhor, encerramos esta oração com o coração cheio de fé, confiando que cada palavra foi ouvida por ti. Sabemos que tua presença nos acompanha em todos os momentos e que nenhuma injustiça, fofoca ou inveja pode prevalecer contra aqueles que estão sob a tua proteção. Fortalece a nossa caminhada, renova nossas forças e que o teu amor continue sendo escudo e refúgio em meio às batalhas da vida. Que cada pessoa que orou conosco hoje sinta a tua paz invadindo o coração, trazendo esperança, clareza e direção. Que a verdade prevaleça e que o bem floresça, mesmo quando o mundo tenta sufocá-lo. Se essa oração falou ao seu coração, se você sentiu a presença de Deus te fortalecendo enquanto orava, se inscreva agora no canal, deixe seu like e compartilhe esse momento com alguém que você ama. Sua atitude pode levar alívio e consolo a alguém que precisa ouvir exatamente essa palavra. Aproveite também para assistir os 2 vídeos que estão aparecendo aqui na tela. São mais 2 orações poderosas que vão fortalecer ainda mais a sua fé e te ajudar a viver sob a luz e a proteção divina todos os dias. Muito obrigado por ter orado conosco. Que a sua vida seja cercada pela paz que vem do alto, que seus caminhos sejam iluminados e que você sinta, todos os dias, o cuidado e o amor de Deus. Até a próxima oração.